Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que esteja se cuidando. Eu sou a professora Jéssica do Atendimento Educacional Especializado. Estamos aqui para mais uma adequação do primeiro ano. Junto comigo, professora Jéssica e a professora Juliana. Nós temos os temas nesses slides. Isso aqui é tudo o que nós vamos ver no decorrer da nossa aula. Vamos ver de olho no texto. Poema visual. É um poema com palavras dispostas na página em branco, de modo a formar imagens. Para entender esse tipo de poema, é preciso observar ao mesmo tempo a imagem e as palavras. Olha essa percepção visual que nós temos desta primeira imagem. O que nós conseguimos ver primeiro quando olhamos aqui? A letrinha A, olha como ela se repete e como ela tem a marcação mais escura. E aqui, hum, o que nós conseguimos ver? Nós conseguimos ver uma flor. Tem palavras, mas tem um desenho de uma flor. E aqui, olha quantos R's nós temos. Então, é o que aparece em primeiro quando olhamos essa imagem. Agora é nossa atividade. No texto 2. Qual é a imagem formada pelas palavras? Lembra o que nós vimos aqui? Vamos ver? Olha, uma flor! Aqui nós temos a escrita da frase, mas vamos construir a palavrinha flor. Aqui está faltando só uma letrinha. Qual será que é essa letrinha, hein? Ó, flor é uma vogal e tem um som, ó. Flor! É a letrinha O. Vamos preencher? Com a letrinha O. No texto 2, escreva a palavra que, a, que apresenta o ruído de uma abelha. Hum, qual é o ruído dessa abelha, hein? Zoom, zoom, zoom. Então, a palavra é zoom. Aqui nós vamos preencher novamente com uma única vogal e vocês já sabem qual vogal nós vamos preencher aqui. Escreva quatro palavras com a vogal A. Aqui nós demos as palavrinhas: ó, amarela, água, casa e cama. E nós vamos fazer um exemplo agora. Aqui está com a marcação em azul. Nós vamos fazer o pareamento dessa escrita aqui, ó, nesse risquinho, que é onde é para nós completar as palavrinhas. Vamos ver amarela. Aqui com a marcação em vermelho, água. Olha o desenho. Escrevemos a palavra água. Aqui. Olha esta imagem, é uma casa. Olha a escrita casa. Vamos escrever a palavra aqui. E por último nós temos a cama. Cama está em amarelo. Vamos escrever cama. No texto 3. Qual é a conso consoante que mais se repete? E por quê? Olha aqui. Nós temos várias letras R de ponta cabeça, em pé, espelhados, e nós temos várias letras R'. Então a nossa resposta é a consoante é a letra. Isso mesmo, a letrinha R. Vamos escrever a letrinha R aqui. Roupas, uma importante invenção. Ler o texto da página 232 da sua apostila, peça ao seu responsável para fazer essa leitura com vocês, tá bom? Aqui nesta imagem, primeiro nós temos o que? O tecido de algodão. E nesta figura nós temos a planta do, da onde nós tiramos o algodão. Olha a roupa que é feita de algodão. Nessa nós temos a planta de linho, que é utilizado também para confeccionar roupas com tecido de linho. Aqui nós temos também o neoprene que é usado na confecção de trajes de mergulho. Olha que vocês já viram na TV ou até mesmo pessoalmente esse traje. Essas pessoas usam essa roupa porque ela adere na pele e ela mantém a temperatura do corpo no corpo mantendo essa temperatura, Dentro das águas geladas, olha que legal! Então, ela usa essa roupa. Essa roupa protege da água gelada. O pelo de alguns animais é usado para produzir um tecido chamado lã. Aqui nós temos ó, um novelo de lã e uma touca de lã. Agora, encontre os animais que podem fornecer pelo para produzir a lã. A galinha. Tem pelo para produzir a lã? A galinha tem penas, não é? Ela não. O porco? O porco, ele tem pelo, mas é um pelo duro que não dá para produzir lã. A ovelha, sim, é um pelo macio, bem gostoso, uma textura bem macia e gostosa de pegar. A lhama também. O camelo e a vicunha. Oh, são quatro animais que podemos produzir lã. Assinale com X o tipo de roupa que tem rápida secagem. Aqui nós temos roupa com proteção UV, roupa de neoplene, roupa de tectel. Acredito que alguém de vocês tem em casa. Roupa de algodão. Vocês lembram dessa bermuda? Olha, que nós usamos bastante. É a nossa roupa de tectel. Ela seca muito rápido. Ela absorve o suor da umidade. Por muito mais com muita mais rapidez, contar, juntar e cantar. Vamos ver a matemática nas roupas. Recém-nascido: aqui nós temos os tamanhos das roupas de recém-nascidos, aqui de dois anos e aqui de seis anos. Existe uma tabela padrão para a numeração dessas roupas. Vamos ver a tabela agora. A nossa tabela tem aqui ó: idades. Referenciais, PP, recém-nascido, P, 3 meses, M, 6 meses, e assim nós vamos até os 14 anos. Veja abaixo a tabela padrão de estrutura e faça o que se pede. Aqui está novamente a nossa tabela. Daqui do PP até o GG é para bebê, de 1 um a 4, de 1 um em 1. Um. Um ano, dois anos, três anos, quatro anos. Depois, aqui, a partir dos seis, dos quatro anos, cinco, seis, aqui, ó, nós já pulamos para o seis. É de dois em dois: seis, oito, dez, doze e quatorze. No módulo quinze, você pediu a sua altura. A numeração das suas roupas está de acordo com a sua estatura. Qual é a sua estatura? Vamos localizar aqui. E ver qual é o tamanho da sua roupa. Esta é uma resposta pessoal que vocês vão fazer, cada um olhando a sua estatura, tá bom? Veja abaixo a tabela padrão. Vamos ver. Se a numeração da sua roupa não está de acordo com a sua estatura, o que pode ter acontecido? Aqui a tabela é uma referência. Pode haver crianças abaixo ou acima também da média. Tá bom? É só uma referência para vocês procurarem. A Paula tem 110 centímetros de altura. Qual tamanho de roupa ela usa? Vamos ver. Se ela tem 110, na nossa tabela tem 105 e 117. Então, do 105 já pula para o 117. Então, o tamanho dela é o um número 6. Nós vamos usar o aproximado que está aqui. Ela usa o tamanho 6. Veja abaixo da tabela padrão. Vamos ver. Raul tem 12 anos e tem 160 centímetros de altura. De acordo com a tabela, ele continua comprando roupas no setor infantil? Justifique. Vamos observar: 160 centímetros. Aqui, ó, 14 anos. É para 156, é um número menor, abaixo de 160. Então, ele não compra mais roupas da parte do setor infantil. Olha aqui a nossa marcação: não, pois o setor infantil vai até 156 centímetros de altura, de acordo com a tabela. Lembrando que isso pode variar. Analise cada uma das frases e diga se isso é possível ou impossível. Lembrando que a nossa adequação é a marcação que está aqui. Um bebê usa o tamanho G ao nascer? Vermelho? Vamos procurar o que está escrito em vermelho? Impossível. Uma criança do primeiro ano usar tamanho 4 de roupa? Azul. É possível. Um adolescente de 12 anos usar tamanho 14 de roupa? É possível também. A turma de Larissa do primeiro ano fez um levantamento da numeração de roupas dos alunos. E aqui nós temos os resultados apresentados. Qual é o tamanho de roupa mais usado da turma? Olha, vamos observar a tabela: nós temos o 4, o 6 e o 8. Quatro crianças, seis crianças e oito crianças. Na nossa tabela, nós vamos ver qual foi mais votado. Aqui, ó 14, que é os seis crianças. Então, qual é o tamanho de roupa mais usado? O tamanho 6. E o menos usado? O tamanho 4. A turma de Larissa, do primeiro ano, fez um levantamento. Aqui, nós estamos com a numeração das roupas novamente. Há quantos alunos nessa turma? Vamos ver. 2 1 2 E aqui, 14. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 E o próximo? 6 um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, nós vamos montar a nossa conta. Registre como pensou. Nós vamos somar todos esses números. 2 mais 14, mais seis. Colocamos na sequência, ó, essa tabelinha, essa daqui e depois essa, que dá 22. Aqui nós podemos contar com esses pauzinhos que nós temos nesse material. E com os lápis de cores que você tem em casa, palitos ou qualquer material que possa fazer essa conta, tá bom? Oficina de Criação. Acompanhe a leitura do poema pelo professor. Aqui nós vamos ler, é a página 245. O responsável vai estar lendo com vocês em casa, tá bom? Transformando materiais. Vamos ver? Observe as lixeiras e os materiais que devem ser depositados em cada uma delas. Então nós temos. Vamos ver essa imagem. O metal, o vidro, o papel e o plástico. O que é isso? Vamos ver pelas cores. Aqui é um metal. E esse? O que é isso? São caixas de papelão? É o papel. Aqui nós temos os vidros, aqui os plásticos e aqui novamente os papéis. Vocês viram como é fácil reciclar? É só localizar aonde nós precisamos colocar cada tipo de lixo. E aqui nós também temos depois os orgânicos, que são restos de comidas, cascas de frutas, essas coisas, tá bom? Vamos fazer da escola uma moradia de inventor com materiais recicláveis. Aqui tem dois exemplos de dois materiais para vocês. E isso vocês vão criar na aula junto com a professora. Então é importante estar assistindo também, tá? Ler e aprender. Você aprendeu que separar e reciclar lixo é uma das formas de preservação do meio ambiente. Agora ouça novamente o seguinte trecho do poema pelo professor. Vamos ver? Latas vazias de bebidas. Caixas de fósforo. Pedaço de papel e embrulho, fitas, brinquedos quebrados, xícaras sem asa, recortes de bichos, pessoas, luas, estrelas, revistas e jornais lidos, retalhos de tecidos, rendas, linhas, penas de aves, cascas de ovos, pedaço de madeira, de ferro ou de plástico. Olha o tanto de variedade que nós temos ali. E a nossa atividade, nós vamos organizar esses materiais. Escreva o nome de alguns objetos citados no poema. E de acordo com a regra, lembra? Papel é azul, metal, amarelo e plástico vermelho. E as nossas palavrinhas também estão com cores. Isso mesmo, vamos ver: papel tem as revistas e os jornais. Metal. Latas de bebidas, pedaços de ferro, plástico, pedaços de plástico e os brinquedos. Ficou muito fácil de organizar, assim, não ficou? Copie do poema as palavras escritas com X, NH, LH, RR. Vamos ver agora. Caixas. Olha o som do X. caixas. E agora, ó X. Dícaras. Aonde nós fizemos esta marcação é para preencher de acordo com a letrinha da coluna. Aqui está o X, aqui colocaremos o X. Aqui está o LH e aqui colocaremos o NH. Vamos ver. Linha. Olha o LH. Em brulho, retalhos, ferro. Os dois R's e a marcação também. Separe as palavras que estão emendadas. Aqui eu deixei essa marcação primeiro para vocês verem. Pode estar fazendo assim com a criança, já fazer a marcação para ela separar latas vazias de bebidas, caixas de fósforo. Ou pode fazer junto com essa criança, identificando as palavras. Vamos ver. Pedaços de papel. De embrulho, fitas, brinquedos, quebrados, xícaras e sem asa pedaços de papel de embrulho, fitas, brinquedos, quebrados e xícaras sem asa. E nós vamos fazer aqui de novo: vamos ver recorte de bichos, pessoas, luas e estrelas, revistas e jornais lidos, retalhos de tecido. E vamos fazer a escrita. Complete o quadro de acordo com as letras indicadas. Copie as palavras do poema. Aqui nós vamos fazer a mesma coisa daquela atividade anterior. Lembra? Aqui, ó, as, os, es e is, nós vamos preencher com, aqui, ó, latas, nós vamos preencher nesta marcação. Vazie as bebidas fósforos. PEDAÇOS, BICHOS, RECORTES, olhos, ESTRELAS, PARENTES, REVISTAS, JORNAIS E PAIS. Escreva as palavras em que a letra L está no meio e que representa com som de U. Vamos ver? METAL. Azul, papel, alto, calmo e palco. Essas são as letras que têm uma consoante. São consoantes que estão juntos, acompanhando que dá o que dá o som de let da letra U. Contorne as palavras em que a letra L tem o som de U. Vamos ver novamente. Anel. Olha o som da letra U lá no fundo. Fala você a palavra anel, jornal, salto, valsa. Olha como dá o som da letra U. Agora, ó, lanche. Olha a letra L. Ó, l lanche. Não tem o som da letra U. Maluco. Lu. Não tem o som da letra U. Palito. Pali, piloto. Esses não têm o som da letra U, mas o cordel tem, o anzol tem, o talco tem, e o filtro também tem. O que vestir e o que comer em cada época do ano? Aqui nós vamos ver, observe as imagens. Por que se vestem de maneira tão diferente? Aqui ó, nós notamos que está em cada época do ano, lembra? Elas estão vestidas de acordo com as diferentes estações: o verão, o outono, inverno e a primavera. As crianças estão com roupas adequadas para as temperaturas frias e chuvosas? O que vocês acham? Aqui sim. As outras estão com roupas adequadas para as temperaturas altas também. A nossa atividades nós vamos separar, vamos ver, observa as imagens de roupas e acessórios e faça o que se pede. O que, que está pedindo? Para nós fazer o que? João e a família viajaram para uma estação de esqui, onde as temperaturas são muito frias, contorne de azul o que eles devem usar para esquiar. Vamos ver? Aqui fizemos uma marcação. Em azul. Aqui fizemos outra, aqui outra. Vamos acompanhando, ó. Tudo isso ele vai utilizar para quê? Para esquiar, porque lá é muito frio. Olha os agasalhos, o capacete e a blusa. Fizemos a nossa marcação. Alguns hábitos alimentares podem mudar de acordo com a temperatura. Vamos ver. Quando está muito quente, geralmente preferimos alimentos que sejam. Quando está muito calor, muito quente. Alimentos frescos, como sorvete olha que delícia! e gelados. E também crus. Muitas pessoas gostam de alimentos crus, como a nossa comida japonesa. Quando está muito frio, geralmente preferimos alimentos que sejam. Quando está muito frio, cozidos, quentes e gordurosos. Isso vai de acordo com cada família. Lembra que o tempinho mudou? A vovó já vai faz uma sopinha? Ou a sua mãe também? À medida da temperatura. Vamos ver agora. Olha as temperaturas que nós temos aqui. Nós temos três tipos de temperaturas. E aqui nós temos a previsão do tempo, aqui também. E essa temperatura é do que está acontecendo naquele momento, tá? Estão indicando a temperatura atmosférica. Vamos ver. Aqui nós temos uma tabelinha. E nós vamos ver. Existe um aparelho que mede a temperatura. Aqui, este aparelho. É o termômetro. Há diversos tipos de termômetro e de modelos. Um dos mais conhecidos é composto de um tubo no qual tem um líquido que indica a sua temperatura. Olha, este tem um líquido vermelho. Nós também temos um termômetro que é muito utilizado para nós que somos assim. Vocês são crianças, porque quando a criança está com febre, a mamãe vai pegar pega esse termômetro. Para medir a temperatura da criança, para saber se essa criança está com febre ou não, a escala do termômetro. Vamos ver agora. Carla mora em Salvador, na Bahia. Ao consultar a temperatura prevista para o dia seguinte, ela verificou o que? Vamos ver. A temperatura máxima prevista é. Qual é a máxima? Vamos ver aqui. Aqui está ó, a mínima 24 e a máxima 31. Por que a mínima 24? Porque ela está abaixo. Ó, ela está aqui. E a 31 está aqui. Então é a máxima. Nós vamos fazer uma marcação em vermelho para completar a nossa pergunta. E a temperatura mínima? Lembra que ela está abaixo? É a 20. Lembrando que são 24, 24 graus Celsius Em quantos graus vai variar a temperatura nesse dia? Agora nós vamos contar quantos graus irá variar Vamos ver Aqui a marcação do 31 Aqui do 24 Vamos contar, ó, acompanha as setinhas aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 Sete então vai ser sete graus Celsius que vai variar neste dia. Rui comprou a temper... comparou a temperatura da sua cidade, Rio de Janeiro, com a cidade de Quebec, no Canadá, em o um mesmo dia. Vamos ver: no Rio de Janeiro, a nós temos 32 graus Celsius. E a mínima a máxima 32 e a mínima 24. Em Quebec, nós temos: olha isso, zero a máxima e menos 8 graus Celsius. Por que ou menos? Vamos ver a nossa pergunta: qual é a cidade em que está fazendo mais frio? É em Quebec, por quê? Vamos ver o que significa uma temperatura abaixo de zero. Aqui ó, nós temos já a nossa resposta. A temperatura negativa significa que pode estar nevando. Quando está negativa, é porque está muito, muito frio. Tá? E aonde está mais calor? No Rio de Janeiro, onde nós temos as nossas praias, que tem muito sol. Dezenas exatas. Vamos ver. Vamos trabalhar com essa ideia para aprendermos as estratégias de cálculos. Aqui nós temos as dezenas exatas: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 e 90. E essa é a nossa última atividade, e ela vai demorar um pouquinho para vocês fazerem. Eu vou fazer rapidinho, mas eu quero que vocês peguem os lápis de cores, palitos ou qualquer material para vocês fazer essa a aproximação da dezena exata: porque aqui nós temos o 8, nós precisamos chegar até a dezena exata, que é o 10. E depois vamos ver aqui como foi feito: nós temos o 6, e do 6 nós precisamos contar novamente para chegar na próxima dezena exata. Vamos ver aqui: ó, 2, pois 8 mais 2 é igual a 10. Nós fizemos dois pauzinhos. Agora 6. 6 para chegar no 10, vamos ver. 6, 7, 8, 9, 10. Então é 4. 4, pois 6 mais 4 é igual a 10. E aqui eu vou mostrar para vocês agora. Ó. O 14 ele tem que chegar na próxima dezena exata. Nós deixamos aqui uma tabelinha dessas dezenas exatas. Porque, quando vocês localizam o 14 e conta até o 20, vocês já sabem que está na familinha do 10. Então, se está no 14, eu vou contar mais 6 pauzinhos, 6 lápis de cores, ou seis, qualquer objeto que vocês têm em casa, para aproximar do número 20. Isso vocês vão fazer com todos. Vamos ver: 23 para chegar no 30 precisa de 7. 19 para chegar no 20, precisa só de 1. Um. 32 para chegar no 40, 8. 41 para chegar no 50, precisa de 9. Vamos colocar aqui. 27 para chegar no 30, nós precisamos de 3. 54 para chegar no... Ah lá, a família dos 50, precisa chegar no... 60, assim fica mais fácil da criança entender o quanto ela precisa somar aqui. Quantos que ela precisa de 6 para chegar no 60? Olha lá, 6, pois 54 mais 6 é igual a 60. Essa continha aqui ó, fica muito mais fácil para a criança chegar na próxima dezena exata e também se localizar nessa tabelinha. Vamos ver, 68 para chegar no 70...

Porque nós contamos aqui, ó, todos esses pauzinhos que nós chegamos na nossa dezena exata, que é o um 98, pois 82 mais 8 é igual a 90. Nós terminamos a nossa aula por hoje. Fiquem com Deus, se cuidem e até a próxima aula. Tchau, tchau!